Me chamo, conhecido como Miura, eu jogo na posição de receptor, né, catch, desde os 10 anos e estou atualmente com 75 anos completos. O senhor já jogou em quantos clubes? Antes de ir para São Bernardo, na Toyota. E continuo de Toyota a São Bernardo há 30 anos. 30 anos. É, há 30 anos. E ganhou algum título ao longo da carreira? Já ganhamos vários títulos. Pode citar alguns? Campeonato 65. Campeonato Brasileiro em Londrina. Em 1965? Há três anos atrás. E continuo ainda praticando, né? E brevemente, agora em novembro, eu estarei disputando o Campeonato de 70 anos em Aliança, Mirandópolis. O beisebol é classificado por idade? O campeonato é pela idade, né? Pela idade. Nós temos campeonato de veteranos de 50 anos, 55, 60, 65, 70. E a última vez que o senhor foi campeão, quantos anos o senhor tinha? Eu estava com 75 anos. 75. Agora está com? Vou fazer 75. 75, legal. É campeonato brasileiro de beisebol? Campeonato brasileiro. O que os senhores fazem aqui às quartas-feiras? Às quartas-feiras, divertimos. Treinamento? Treinamento. Parece que tem uma característica comum onde são atletas de várias equipes, não é? São, exatamente. Nós temos aqui jogadores da São Bernardo, de Gigante, de Santo Amaro e Quinco. São quatro equipes. Quarta-feira nós reunimos jogadores de quatro equipes. Agora, nos jogos oficiais, somos todos adversários. Mas na quarta-feira somos todos amigos. Tá certo. Muito legal isso de treinar, né? De forma coletiva. Coletivo. Né? Mas sendo amigos, mas ao mesmo tempo adversários é lógico, no momento dos jogos. Né? E atualmente nós temos participantes de quatro cubanos, né? Que estão conosco aí treinando. Já tem campeonato? Temos. Agora, 14, 15 de novembro, estaremos participando de campeonato de 70 anos em Mirandópolis. Mirandópolis. É a cidade interior Noroeste, de São Paulo, né? Noroeste. Noroeste do estado, né? Do estado. Perfeito. Desde criança? Desde criança. Nem mesmo, sempre na minha posição de receptor. Você é brasileiro da onde? De que cidade? Eu sou de Jaboticabal, mas me criei no Paraná, na cidade de Urei. Lá também praticava beisebol. Direto. Praticava. Graças a Deus, com 75 completos, já a véspera de fazer 76 anos, estou com essa vontade. A sua função é catcher. Catcher. Legal. Mas isso significa que entra no taco também para fazer o giro? Sim. E aí depois vai para cá. Defesa, ataque, defesa intercalado, né? Três de eliminação do rebatedor, entra a pessoa que estava na defesa. Certo. Três de eliminação vai sucessivamente até o nono. Legal. Gostaria de São Bernardo, né? Menino de São Bernardo que viessem, né? A praticar o nosso beisebol para elevarmos o nível, né? Tá certo. Do beisebol brasileiro. Muito obrigado. Nada. Só pode repetir seu nome mais uma vez? Sijiuki Miura. Sijiuki Miura. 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 Muito obrigado, senhor Miura. Thank you.